Illuminati. Isso tudo é coisa dos Illuminati. Claramente é coisa dos Illuminati. Vitória ou morte. Bom. A limpeza começa. Harrison, não preciso. Briga imóvel. Ok. Olha aqui, ó. Eu sou veloz e furiosa. Eu podia ter voltado o Elec. No mato sem cachorro. Katke. Katke. Ah, extra, extra. God. Melhor carta. Puxa um Zilex. God. Guerreiro de bombinha. Guerreiro de bombinha. Extra! Extra! Sempre suspeitei que o quê? Que o ogro era Illuminati? A luz me protege. Agora você tem... Agora você tem... certeza. A luz me protege. A limpeza começa. Devoção do Luno, que canas cartas, quebra. A limpeza começa. Detesto esse deck. De bombinha ou de token druid? Só disso. Detestas bombinhas ou token druid? Você diz. Tu detestas bombinhas ou token druid? Bagunça, bagunça. Toma essa! Druid é pior, certamente. Esse de bombinho eu peguei pra brincar um pouco ontem, ó. Tá lá em cima, ó. 3/3, só joguei 6 partidas com ele. O de druid eu joguei umas 60 partidas. Certamente. Bagunça, bagunça, certamente. Muito bem, senhor druida. Você conseguiu socar minha face? Porém... Ainda não me deu dano. Estou com 30 de life. Bagunça, bagunça. Bosques de los Fogos Lofatus. Seria ótimo se eu tivesse uma trilha da guerra. Não tenho. Mas eu não quero que ele coloque a maravilhosa Alma da Floresta. Então vamos de briguinha. Briga contra Token Druid é menos útil que trilha das selvas, trilhas da guerra, na moral. Eu tenho outra na mão de qualquer forma. Bosques de los Fogos de los Fatos. Não sei se a gente chega no turno 8. Aí ele começa a incomodar. Caraglios, que requisitos chato. Como assim? Eu quero muito Dinamitron, velho. Dinamitron é god do god do god do god do Dinamitron. Accumulators and Treasures. Aí começa a feder meu negócio, né, bicho? Accumulators and Treasures é bom também. Ah, que deck chato. Sábado já estará estabelecido em São Paulo? Estará estabelecido em São Paulo. Estará estabelecido em São Paulo, sim. Bagunça, bagunça. Caralho, o cara gastou 2 buffs. Ok. O cara gastou 2 buffs. 2 buffets. Tô bem, né? Trilha da guerra. Seria uma pênis se eu limpasse isso aqui, né? Tá, agora como eu limpo isso aqui? Eu posso limpar com briga e guardar essa trilha da guerra. Porque a trilha da guerra, mesmo se ele usar a alma da floresta, eu consigo fritá-lo, tá? E agora?
A guerra é garantido que limpa tudo. Briga, deixa um. Acho que tiro da guerra é bom. Tiro da guerra é o esquema. Consigo dar 4? Não, consigo dar 3 e mais uma pancadinha. Ok. 1, 2, 3. Eu queria muito um Dinamitron. Dinamitron é tão sujeira, velho. Pra mim, das cartas mais sujeiras do jogo. Briga e bate no último. Mas se sobrasse o de 4 de vida, eu ia deixar ele vivo, tá ligado? Porque a minha arma só dá 3 de dano. Ok, ele vai economizar um pouquinho de recurso, porque afinal de contas ele acabou de gastar muito. Inclusive duas cartas de buff. Engrenalibur está aí. Eu posso colocar, inclusive, Elec Goblin. Elec Goblin armadura. E se ele não tirar o Goblin, no próximo turno eu tenho Zilex nele e me restaura 8 de life. Isso é bem bom. ...75% de ganhar. São ótimas odds, mas aí eu não confio na Blizzard. Eu prefiro não depender do maravilhoso RNG, você entende isso? Tirou. Tudo bem. No problem. No problem. Opa, não tirou. Ah, tirou sim. Uma pena. Que aí eu ia restaurar as 3 a mais de vidas. No problems. Trilhas da guerra. Maravilhoso. Maravilhoso. Aqui eu tenho 7-9. Agora eu só preciso do senhor, Kabum. Explodista, maravilhoso. Explodis, Explodis de Kabuns. Isso aqui eu não usei até agora, né? Zilex delicinha. Eu precisava de um Dinamitron, velho. Dinamitron ele. Nossa, machuca, velho. Dinamitron. Machuca. Livre daquela maldita torre! Livre daquela maldita torre! Contemple! Powers das Selvas. Contemple! Livre daquela maldita torre! Contemple! Contemple! Ok, isso será chato. Mas eu posso dar um. 3. Posso dar 4. É o seguinte. Eu posso ficar com essa. Eu posso ficar com essa arma aqui, talvez seja mais benéfico pra mim do que qualquer outra coisa. Porque eu já tenho 3 bombas lá. 3 bombas é o limite. Eu tenho 6 bombas? 6 bombas. 6 bombas já é o dano suficiente pra eu ganhar dele. Na verdade, quando você joga com esse deck, você só quer buffar o Kabum. A bomba, tipo, em geral, pra matar o adversário, não é tão assim importante. Será que eu faço isso? Trilha da guerra com o mob, dá 4 de dano na mesa inteira. E eu subo muita. Vou colocar mais bomba, velho. Foda-se. Boa, não. Não faz sentido. Mob e 4 trilhas da guerra. Me dá armadura e limpa a mesa. O Dr. Kabum é forte demais. É. Imagina que antigamente tinha o Dr. Kabum independente de bomba, né? Que era 7 e ele enchia a mesa, de qualquer forma. Era a carta mais forte do jogo. Então o Explodista Kabum ele volta, só que tem essa dependência de você enfiar a bomba no popote do cara. Ok. Goblin de corda. Alguém pediu uma bomba? Arrependimento de ter usado minha montagem ômega no turno 2. Pregoeiro compra Andorius Crowley. Dinamitron seria bom, Dr. Kabum nem tanto. Explodir esse Kabum seria o melhor draw pra mim. Devastador ômega nem tanto nesse matchup. E aí, Alexandre, tudo bem?
Eram só duas bombas. Acabou um antigo? Sério? Dinamitron God. Agora eu me curo aqui. Gostosinho, ó. Curo 6. Um pouquinho de dano. 30 de life. Show, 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 show. Beleza. Estamos numa posição muito confortável. Patada? Fox Fatos. Aí tu me zoaste, né? O que vamos caçar? Aí tu claramente me zoaste. Aí tu claramente me zoaste. Bom. Eu posso fazer. Explosivo! Explosivo! Cara, vamos finalizar esse jogo já de uma vez? Vamos ficar dando sorte pro azar, não? Acender os pavios! É de quê? Casa de... debossagem dos outros. Explosivo! Explosivo! Ele não tem maneira de limpar a mesa, ele tem uma patada. Tem que escolher. Nove. Se ele não limpa, próximo turno eu ganho. Tô ficando sem recurso também, tá foda. Bombinha. Beleza, mais uma. Você também se decepcionou? Com um novo evento do Overwatch? Não. E aí, Macedo? Liberte sua mente. Eu tô mais focado no Hearthstone, tá ligado? Então não. Achei... Eu joguei hoje e achei legal. Eu me rendo. Acho que é porque a hype não é tão. Né? Já é um jogo com 3 anos de idade, a hype não é tão. Tão alta. Né? Garrosh, grito infernal. Ok. Contra... Se o guerreiro de controle vai ser bem chato a match. Bem chato mesmo. Explodir isso eu vou manter. Russell Jones eu vou manter. Se bem que se for guerreiro de bomba, o Russell Jones ele não é tão forte assim. Mas se for. Se for controlão, aí ele tem. Supercurizor, né, velho? É bomba, quase sempre é bomba. Vou pagar pra ver. Uhum. Pra dançar isso aqui é bomba. Cara, é um Magni dourado. Eu mal tenho partidas de Garrosh. Tudo muito desanimado. Elabore, Alexandre. Tudo muito desanimado é... Controle. Controle, controle. Controle, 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 controle. Tudo muito desanimado, não consigo entender. Então, ao invés do acumulador de tesouros, eu fico pensando se não vale a pena mandar um levantar escudo. Que também compra um card, só que ele dá 5 de armadura, né, velho? Opa! Table Leg! Seja muito bem-vindo, brotherzinho. Seja muito, muito bem-vindo à família. Tamo junto. É nóis. Table Leg. Grandíssimo Table Leg. Deck de bombinha. Unidade, precisão. Pior que esses caras, eles já estão... É... Eles já estão... Rodando não sei quantos... É... Como se diz? Não sei quantas Elisiana lá na mão, velho. É tenso. Extra, Wargnen, Rivozarin.
Tá ligado? Então, tipo, tem Elisiana e banqueiro, velho. Aí chega no final, na fadiga, o cara ainda põe... Usa Elisiana, ainda põe Elisiana no deck de novo. Fica à vontade, experimente linguiça, exatamente. Fique muito à vontade, experimente linguiça. E aí, eu já meto um Kabum agora, ou faço o... Doidão de corda. Doidones de corda aqui. Ué, velho. Esse mecanoide, será que ele emenda... Ele já usou os Ilex, né? Esse doidão, ele vem com 4 bombas. É um... baita de um valor, velho. É um baita de um valor. Extra. Melhor turno 7. Mandar esse troço pelos ares. E aí, senhor guerreiro de controle? Briguinha? Trilhas da guerra. Bum. Não acredito, bicho. Na moral. Trilha da guerra, ok. 5 de dano. Executar, ok. Gastou 2 recursos. Tudo bem, né? Elecão com bombinha. Alguém pediu uma bomba. Eu acho massa isso, velho. Alguém pediu uma bomba. Eleco fortalecidori. Não posso esperar mais. Não posso esperar mais. Ereco fortalecido. Furu. Ereco fortalecidori. Explodiva! Ereco fortalecido. É um baita de um valor. Falou igual o craque Neto, né? Um baita de um valor. 10 de mana. Estripador dimensional, evoca cópia de 2 lacaios do seu deck. Move de externo. Ok. Estou vivo. Bagunça. Tira isso aqui. Oh. Sem querer isso aqui, mas tudo bem. Tu tem mana para isso. O melhor vem no fim. Completamente caguei aqui, que susto, velho. Que suesto. A plena carga, ok. Nossa, que susto. Isso ele tem outro estripador dimensional? Isso é... Caramba, é uma carta rara, velho. Evoque 2 cópias de um lacaio no seu deck. Entendi. 2 cópias de lacaios no seu deck, mais 2 dragões. Ou seja, é um deck de controle com muito controle. Deck de muito controle. Acender os pavios. Bagunça. Fuck. Bagunça. Ou melhor, vem no fim. Vamos! Acho massa você imitando as falas. Bem jogado do Loki é melhor. Eu não consigo ficar quieto, velho. Não consigo ficar quieto. Nossa, jogar guerreiro contra guerreiro é muito chatinho, na moral. É muito chatinho. Tem quantas bombas lá? 4. Ok. Isso aqui me dá 3 cards. Caralho. Mais um Project Balex. Mais uma montagem ômega. Alguém pediu uma bomba! Daryl Crowley.
Eu fico com 7. Eu tenho guilmeias. Eu posso comer a arma dele. Comi sua arma. O lugar disso é num museu. El eco fortalecido. Ele tá enfiando o cu de armadura. Provavelmente ele tem um mecatum no bolso, velho, alguma coisa assim. Aí mesmo se ele entrar em fadiga, eu não consigo fumá-lo. Olá, Teus. Tá meio desenquadrado na câmera, está deslizando para fora dela. Pronto, estou mais enquadrado na câmera, não estou deslizando para fora de nada. Contemplei. Briga. Parará, parará. Parará. Contemplei. Gilneias. Vai ficando maior. Tá. Ziliaiski. Eu não consigo acertar ali um acender os pavios. Rom bom bom. E agora? Magia neutralizada. Não dá. Magia neutralizada. Acesso negado. Ok. Isto é deveras chato. Isto é deveras desagradável. Acho que eu conseguiria. Poderia colocar umas crianças aqui? Rolar uma briga. Rendição iminente. Tem 50% de chance de ganhar. Eu deixo ganhar armadura com trilhas da guerra, que é uma pena. Tem que escolher. E agora? Mas é o que o cara falou do poker ali. Poker! Pensa no poker, Ogro. Pensa no poker. Que é poker, meu amigo. Entenda isso aí. Que é poker. Suave. Tranquilo. Tomou uma morrinha ainda. Vou chegar na fadiga muito antes, velho. Muito antes. Chegar na fadiga muito antes. Fudeu! Senhor Barragote. Contemple! QUÊ?! Tá. Tudo bem. Como é que eu dou 6 de dano aqui agora? Posso dar um dinamitrão. Que eu não quero que ele fique invocando esse negócio de novo, não.
Pra usar um dinamitrão e trilha da guerra, velho. Pra garantir. Eu tô cagando de medo desse negócio aí. Eu já perdi, já cansei de perder jogo por causa do Vargoth. Vargoth, maldito Vargoth. Eu não tenho, na verdade. Eu tenho dinamitrão e pronto. Fudeu. Fudeu. Vamos só rezar, né? Rezar. O cara puxou 2, 4, 6 Vargoth, velho. Faz uma cópia no, na cara do seu deck. Bum! 6 Vargoth. Tudo bem, tá suave. Pra todos. Isso aí. Fair. Quando o deck é estúpido, ele é estúpido, né? eu já gastei as brigas. Eu fiquei... Caralho, o que eu faço? Concede. Concede. O Gru não sabe jogar em deck de fadiga. Deck de fadiga é a pior coisa que inventaram, velho. Deck de fadiga. Será que... Titi, né, velho? Titi. Titizinho. Acabou. Acesso negado. Titizinho, titizinho. Tem que escolher. Titi. Titi. Tenho 5 cards. Poker, né? Poker. Combo Breaker. Caiu no bait da briga. Caiu.